É, costuma ser seu processo criativo é bom uh, o, no cinema uh, por exemplo sintonia a gente recebe o roteiro dois meses antes né e eu recebo o roteiro no dia que eu recebo o roteiro eu já começo a trabalhar uhum. né? eu gosto muito de trabalhar né o texto e, e... então eu pego o roteiro eu, eu começo já no mesmo dia a, a, a... Trabalhar o texto, né? entender o texto. No, no Sintonia, eu tenho uma, uma assessoria evangélica, porque eu não, não. Apesar de já ter feito três pastores. Ah, né? é? Olha aí! É, é. O meu hum. primeiro pastor foi em 2018, no Insustentáveis, uma série que foi filmada uh, em Chapada dos Guimarães. Né? E eu, eu, eu moro, estou moro, tô, tô indo embora agora, mas eu morei em Chapada de 2017 a 2021. Estou né? indo embora agora. E, e aí chegaram para filmar aqui e eu metido fui lá falar com o diretor e falar rapaz como é que tu vai vir filmar aqui na minha cidade e, e eu não estou nesse elenco, né? <laughs> aí ele me chamou para um jantar com a equipe lá, não sei o que, conversei, conversei, conversei e não tinha papel que já estava fechado elenco tudo, mas aí tinha um pequeno papel que era um pastor. Uhum. e aí eu peguei esse pequeno papel e fui transformando né as falas e, e fazendo sugestões e, e, e aí virou o pastor Romeu, né o nome do pastor virou um pastor bacana assim deu deu, deu, deu jogo né <laughs> deu jogo legal assim e aí para fazer o pastor Romeu, eu fui em várias igrejas sabe uh, aqui na, na na cidade e em outras igrejas na, em outros lugares né e muitos uhum. vídeos, né? Então, uh, eu fui pegando detalhes, e, e, e então eu acho que o meu trabalho passa muito por isso, né? Observação e, e pesquisa, né? que é uma parte muito boa, e o texto, né? O texto, quando bem escrito, ele te dá todas as pistas e todas as. Uh, o que você precisa, as respostas estão ali, né? E intuição, uhum. claro, bastante. E daí, aquele outro pastor, que eu era pai do Gustavo Machado, também foi uma coisa assim uh, era um aí uh, por exemplo esse sustentáveis eu não tinha nem igreja né? não aparecia igreja na série uhum. depois na na, no, no, na batalha de shangri-la que é um filme uh, também é, é feito aqui em, em, em cuiabá né? eu já tinha uma pequena igreja né? e abre o filme também com uma uma sugestão minha né uh, cantando uma música que uma amiga minha me, me trouxe, né? Uh, e aí eu ensaiei toda a figuração. Então a câmera vai chegando perto da igreja, está todo mundo cantando lá dentro. Né? Isso não estava escrito. Foi uma sugestão minha que o diretor. E aí o que acontece? Todo mundo cantando na igreja, né? Então, sei lá, tinha uh, 40 figurantes sentados na igreja, só que a equipe toda Aprendeu a música, então o diretor cantava, o diretor de fotografia cantava, <laughs> o cara do som, o produtor, todo mundo cantando junto, né? Para dar o, mais voz. dar mais força. É, então um é muito cor, legal. Um é coisa... Isso a gente não vê, por isso o making of é tão importante, né? é, o... Então foi, o pastor Paulo foi meu segundo pastor, e aí chegou o, o, o Leopoldo, que é o pastor de sintonia. E, e também foi, foi, foi bem interessante porque me ligaram, a, a Letose, que é uma super produtora de casting, me ligou e falou: Ah, Luciano, eu tenho um trabalho aqui para você, e a ler tudo que ela me chama, eu pego. Né? Ela é certeira, assim, né? Então ela me chamou e falou, Olha, tem um pastor aqui, o que, que você acha? Eu falei, ah, acabei de fazer dois pastores, né? Então, mas o que, que você quer ali? Ah, eu quero um. um, um é muito, é muito, esse primeiro teste é muito pouca coisa, né? Eu quero um pastor que seja apaixonado pela, pela igreja, né? E é um pastor de uma igreja muito rica, né? E ele tem uma, uma sedução, né? Tem a coisa. Não, eu falei, beleza, tudo bem. E, e aí então me manda o um texto. Ela falou: não, eles querem ver o que, que você cria. Né? Olha só que aí eu cantei eu preguei eu, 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 eu fiz de tudo né nesse vídeo Foi no improviso Foi, é claro eu, eu, eu me preparei né Eu já sabia eu fiz, eu escrevi um roteiro para mim né do teste e, uhum. e realizei né? daí eu filmei no meio do mato que eu moro no meio do mato então vários testes eu fiz com a câmera pendurada no, numa árvore né, no meio do mato e um, uma, aquela luz perfeita das 5 da tarde, né? E o som, vamos embora, fiz. E aí, na hora, eles adoraram e, e me chamaram para fazer o Leopoldo. Sabe o que, que eu acho, o, o, o Leopoldo? Sabe o que eu acho interessante? Eu não sei se foi. É, deliberadamente pensado, mas assim ele fugiu do clichê dos pastores que a gente conhece, né? É, é, incisivos, raivosos assim, né? A gente fala pastor, a gente lembra sei lá do, do Silas Malafaia, né? Meu amigo, minha amiga, sei lá o quê, é, né? e, e você, é, é, você fez um pastor mais suave, né? É, é, foi proposital assim? Como é que foi? Como é que foi isso? É, eu acho que foi essa coisa do sedutor que, que eles me falaram. Né? Hum. É, primeiro primeiro lugar eu, eu sei muito bem que eu estou falando né eu, eu estudo muito e tem essa assessoria evangélica que a gente pega palavra por palavra né hum. e mexe corrige e eu coloco na minha boca também sabe eu não falo uma coisa que que, que... eu coloco na minha boca eu deixo né e tem a, a Rita que é a personagem da Bruna Mascarenhas que, que é um para mim é um, uma grande uh, ela vem como uma filha né? ela vem eu venho acompanhando é, a, a, a criação dessa dessa pessoa dentro da igreja né? e eu venho acompanhando então eu vejo o crescimento né? e o potencial que tem essa menina né então, é realmente, não, não, tem, não é afetado em nenhum momento. Né? Ele, ele, é, ele é pai, ele é pastor, ele é empresário, né? e, e, e ele, ele sabe o que ele está fazendo. Ele tem um, eu acho que eu consegui um tom que é. Muita gente me pergunta se eu sou pastor, desde de, de, de pessoas da igreja mesmo e pessoas da Netflix também falavam, pô, mas eu jurava que cê... onde é que vocês arrumaram esse pastor, sabe? Eu, eu ouvi isso na, na primeira tem... na, no lançamento da primeira temporada, né? E não, o cara. É um é bom ator... sinal, né? É um bom sinal. Isso. É um ótimo sinal, né? Então eu acho que eu criei essa essa e claro a direção precisa do, do, do Johnny Araújo, né? O Condzilla dirigiu a primeira temporada também, me dirigiu em várias cenas de igreja e o Condzilla é da igreja, né? Então hum. Uh, a Daniela Carvalho também agora na segunda temporada uma diretora incrível né For, foram os diretores que eu trabalhei e a equipe é sensacional também então o som a gente teve briga na primeira temporada porque uh, briga que eu digo conversas né conversas é... calorosas calorosas sobre é o microfone do pastor né ligado desligado <laughs> Né? E agora, na segunda, você pode ver que eu tô com ponto. Ah. Né? Então, no meu microfone, eu tô ouvindo o que eu tô falando perfeitamente. Isso me ajuda muito. Né? Então, uh, e os pastores têm isso, né? De igreja... Aquela igreja tem tá 2.500 lugares. Sim. Né? Então, uh, é uma igreja gigante. Tem um... A gente batiza... Eu batizo a Rita na, na, na primeira... O Leopoldo batiza a Rita na primeira temporada na piscina, no púlpito, dentro do... do, do, do né, do altar ali né então mas é isso o Leopoldo tem muito carinho por ele né? e, e quando eu estou de Leopoldo sai da frente porque <laughs> né E aí quem me conhece fala nossa senhora né como é que pode né eu, completamente diferente do, do Leopoldo assim né da, da, da... se transforma mesmo né é, então é. estou muito feliz com o trabalho com, com é, meu, eu era fechado né no, no nas redes sociais aí deu uma abrir veio bastante gente muita gente falando né elogiando o trabalho né então estou uh, muito feliz tá, tá muito bacana